a gente tem um convidado especialíssimo na linha com a gente, que sabe absolutamente tudo sobre musculação. Tem um pessoal que torce o nariz pra musculação, né, coitadinha dela, e a gente sabe que ela é fundamental, importantíssima. É o doutor José Maria Santarém. Tudo bom, doutor, como vai? Tudo bem, Renata, Camila, obrigado pelo convite. Obrigado, senhor, por nos atender, sei que a sua agenda é super extensa. O doutor Santarém é médico fisiatra, diretor do Instituto Biodelta, estudioso da musculação há muitos anos. Doutor Santarém, primeira pergunta, já vou começar sabatinando o senhor. Pois o senhor não. Pratica atividade física? Ah, sim, desde adolescente, especificamente musculação. O que, que o senhor faz, assim, quantas vezes por semana, quanto tempo o senhor dedica para essa atividade? Eu costumo fazer exercícios 4 vezes por semana. Uhum. Muito quanto bom. Tempo? Ah, 45 minutos cada sessão. E você fica na musculação, naqueles, o tradicionalzão, assim? Eu falo tradicional porque hoje em dia tem tantas opções, aqueles, os equipamentos grandes, às vezes até um outro fora com um pezinho na mão, mas a musculação de equipamentos na sala mesmo, musculação, né? Musculação clássica. Aliás, tudo que se estuda sobre musculação é musculação clássica, a maioria das coisas. Né? Porque é o mais praticado no mundo todo, né? Doutor Santarém, quem é o público que vai te procurar? O senhor atende a que tipo de pessoas, que idades, que perfis, gêneros? Bem, aqui no nosso instituto, nós trabalhamos com exercícios mais terapêuticos do que para condicionamento físico. Então, as pessoas nos procuram principalmente por dores ou por fragilidades. E, na maioria das vezes, essas pessoas estão em processo de envelhecimento. Não quer dizer que sejam idosas. Pessoas com 30 anos podem apresentar dores articulares, com limitações até para atividades físicas, e por conta de processos de envelhecimento que já começaram. Uhum. É porque as pessoas acham que sempre a velhice, né, que eu mancar um pouquinho, ter uma dor, sempre fala que é o problema do DNA, né, falam mesmo que é a história de, né, data de nascimento antiga, mas não é, a gente já vê que tem muitas pessoas que já têm, eu como professora também, eu fico super atenta a isso, porque quando eu vejo alguém com 25, 30 anos que já está reclamando de alguma dorzinha, você precisa olhar com cuidado, porque realmente depois dos 30, aquilo, se você não cuidar, vai piorar, tem grandes chances de piorar ou de trazer outras dores, né? Com certeza. Na maioria das vezes, essas dores nas atividades físicas se devem a processos de desgastes, mas que são genéticos, não por uso, não que a pessoa usou e gastou. A genética leva ao enfraquecimento, ao desgaste. Esses processos são conhecidos como processos de envelhecimento, né? Só que eles se tornam mais importantes quando a pessoa está idosa, mas começam muito antes. Claro, e quem previne lá atrás também leva os louros lá para frente, né, doutor Santarém? Com certeza, vai conviver melhor com os seus desgastes. Uhum. Recentemente saíram 2 estudos falando dos benefícios da musculação em frentes diferentes, né? Um deles liga o treinamento de força, massa muscular e tal, à mortalidade. Uhum. Eu queria que o senhor explicasse um pouquinho sobre isso pra gente, qual é a relação. Tem gente que acha que a musculação serve especificamente para questões estéticas, tem gente que usa para isso, tem gente que entende que ela vai simplesmente trazer uma longevidade ou potencializar aquela prática que a pessoa faz, mas tem outras tantas coisas que ela ajuda, né, no organismo e na saúde de uma forma generalizada. Explica pra gente, doutor. Renata, deixa eu só falar um adendo aqui, doutor, é o seguinte, e tem muita gente que, principalmente, acho que mudou um pouquinho as mulheres, mas tem muita gente que deixa de fazer porque tem medo de ficar muito forte, né? E isso é um detalhe super importante porque, principalmente, mulheres, eu não quero ficar com o corpo de homem, então elas fogem da musculação, né? Então acho que é importante elas incluir esse grupo aí. Bom, então vamos tentar situar. Existem efeitos da musculação que são muito conhecidos e há muitos anos na estética corporal. Justamente porque melhora a massa muscular, ajuda a reduzir tecido adiposo, né? E as pessoas praticam, muita gente pratica musculação por estes efeitos estéticos, né? Na forma do corpo. Mas no caso das mulheres, não devem ficar com receio de aumentar muito a massa muscular, porque isso é privilégio de poucas pessoas com genética favorável. Os campeões de musculação
não chegaram naquela condição porque quiseram chegar. Claro que quiseram, mas muita gente quer e não consegue. Aumentarmos a massa muscular não é tão fácil como se imagina. E não depende apenas do treinamento, depende de uma constituição genética favorável. Então, poucas pessoas conseguem aumentar bastante a massa muscular. Mas vamos sair um pouquinho da estética. A função é outra coisa muito importante, outro objetivo da prática da musculação, porque todas as aptidões melhoram, mas principalmente a força. Quando as pessoas estão envelhecendo, é normal que percam massa muscular e força, e que os ossos enfraqueçam também. Então, a musculação já há muito tempo é valorizada no envelhecimento, não é só para quem está idoso, para quem está envelhecendo, porque previne esses efeitos do envelhecimento, perda de massa muscular, perda de massa óssea e perda de força, que impacta muito na vida diária. O que está aparecendo agora como novidade, embora não seja, são os benefícios da musculação para melhorar a saúde geral, prevenindo todas as doenças. Aí eu gostaria de fazer um breve histórico, não é? Já na meados do século passado, se recomendava muito que para promover saúde, as pessoas deviam fazer exercícios aeróbicos. E havia trabalhos que justificassem isso. Isso é verdade. Mas as pessoas entendiam que só os aeróbicos promoviam saúde, quando na realidade os outros exercícios apenas não tinham sido estudados. Com o passar do tempo, já nas últimas décadas do século XX, começaram a surgir muitos trabalhos sobre musculação, porque aeróbico e musculação é a polarização natural. Muitos trabalhos começaram a aparecer sugerindo, mostrando evidências de que a musculação produzia saúde, ou seja, evitava doenças, da mesma forma que os aeróbicos. E uma das coisas que começou a aparecer em trabalho é que as pessoas que tinham mais força muscular morriam menos. Só que com o tempo, esses trabalhos não tiveram força para mudar conceitos, né? Então, mesmo entre profissionais, ainda prevaleceu o conceito. Para saúde aeróbico, musculação é para estética e para função, para funcionalidade. Mas para evitar doença, aeróbico. Isso prevaleceu. Mas neste século, já no século XXI, né? Esses trabalhos mostrando o efeito da musculação para a saúde geral começaram a surgir em maior número na literatura. E alguns deles com bastante impacto nos conceitos. Você citou dois trabalhos recentes que repetiram trabalhos anteriores, só que com populações maiores. O último trabalho, aqui numa importante revista de epidemiologia, acompanhou mais de 80 mil pessoas por 14 anos, muito bom isso. Observando ou medindo mortalidade por todas as causas. Esse trabalho mostrou que quem praticava só musculação morria 23% menos. Quem praticava só aeróbico também tinha uma mortalidade semelhante a essa, quer dizer, diminuída como essa. Porém, esse trabalho mostrou uma coisa muito interessante. Aquelas pessoas que praticavam somente musculação morreram menos por câncer. E aqueles que praticavam exercícios aeróbicos não tiveram essa diferença da população que não praticava exercício. Doutor Santarém, muito importante isso que o senhor está falando. Eu vou pedir um minutinho só, porque a gente tem uma pausa agora aqui no Band News Informa. A gente volta daqui a pouquinho com o senhor, explicando essa relação entre a musculação e doenças, enfim, do porte de um câncer, né? Daqui a pouquinho a gente volta, doutor. Ok. Estamos no ar
ar, este aqui é o Band News Informa, hoje falando sobre musculação, os benefícios dela para muito além da estética, daquela barriga chapada, bunda dura, aquele bíceps enorme, ou só definido, né, Camila, que as pessoas tanto gostam. É claro que estética também importa, a gente deixa você livre para pensar e fazer o que quiser com o corpo, mas estamos aqui, como sempre, falando sobre saúde. Quem nos ajuda a te ajudar é o Dr. José Maria Santarém, médico fisiatra. Doutor Santarém, no bloco anterior o senhor falava sobre estudos recentes mostrando a relação dos benefícios da musculação para pacientes com câncer ou para evitar a incidência de câncer numa população importante, né? Vamos retomar esse assunto. Sim, então esse é um estudo epidemiológico, nós nos referimos especificamente a um estudo mostrando que as pessoas que praticam somente musculação morrem menos por todas as causas, mas isso inclui o câncer. Uhum. As pessoas que praticam apenas exercícios aeróbicos morrem menos por todas as causas, mas com relação ao câncer, especificamente ao câncer, não houve diferença com relação às pessoas que não praticavam exercícios. Um trabalho não prova nada, mas levanta questões. Claro. E uma questão levantada é que, na realidade, duas. A primeira, exercício de musculação produz saúde tanto quanto exercício aeróbico. E em alguns aspectos, por exemplo, câncer, talvez seja superior. Uhum. Agora, para entender por que é que as pessoas têm menos doença quando fazem exercícios, é preciso entender por que é que as pessoas, quando não fazem exercícios, têm mais doenças. Claro. Quando a pessoa é sedentária, o organismo apresenta a produção de substâncias que produzem um grau baixo de inflamação arterial, vascular. Isto está na origem das principais doenças crônicas, da aterosclerose, do diabetes, da hipertensão, das doenças cardíacas. O que é que o exercício faz? Quando a gente contrai os músculos, nós produzimos substâncias anti-inflamatórias, são chamadas miocinas. O detalhe, musculação é o exercício que mais produz miocinas. Ou seja, além de tudo, deixa a gente feliz, né? Saudável, bonita. É isso. E não precisa se automedicar, né? Porque se a gente pratica atividade física e produz essas substâncias anti-inflamatórias, elas deveriam ser capazes de evitar essa ingestão absurda de remédios, né, doutor? Aliás, sem dúvida, e aproveitando esse seu gancho, muitos medicamentos atualmente utilizados para tratar doenças inflamatórias crônicas, que são os chamados biológicos, eles imitam a ação das miocinas, que são produzidas pelos músculos em atividade. Músculo parado não produz miocina. Ah, não. Nada parado produz nada, né? A gente vai ficar com essa frase aqui. Daqui a pouquinho tem mais, Dr. José Maria Santarém, médico fisiatra, falando pra gente sobre os benefícios da musculação. Você torce o nariz, mas tem que fazer, tem que praticar. Daqui a pouquinho a gente volta, doutor. Pois não. Band News Informa, volta já. Estamos no ar, este aqui é o Band News Informa, finalzinho do ano, aquele ano terminando e as pessoas folgando, Camila, as pessoas achando que tá tudo liberado, tudo pode, não é o momento de começar nada, vamos deixar pro ano que vem. E aí, Camila, vamos deixar pro ano que vem? Não, tem que ser agora. Mas o nosso papo tá sendo ótimo, né, Renata, porque eu acho que, inclusive, esse papo sobre musculação abre os olhos, né, de muita gente que não gosta e que não quer. Não é que para mudar de atividade, né, largar aquilo tudo que faz e jogar na lata do lixo, que não serve para mais nada, e trocar por isso. Mas é para levantar aí um questionamento interno do que se planejar para o ano que vem. Pode até mudar o ano que vem, mas vamos começar a fazer agora, né? Quem está nos ajudando hoje é o Dr. José Maria Santarém, médico fisiatra, praticante de musculação desde bebezinho praticamente, né, Dr. Santarém? Quase. Quantos anos o senhor tem, doutor? 68. 68. E pratica desde a adolescência, o senhor falou, né? Isso, mais de 50 anos. Então, o senhor
tem, já sofreu com lesões, tem problemas, tem dores. E o que o senhor pode dizer ali, puxando a sardinha para o seu lado, né, a sua especialidade, de benefícios que o senhor teve a partir dessa medida que o senhor tomou, esse cuidado, fazendo treinamentos de força desde sempre? No meu caso pessoal, eu também tive, como muita gente, algumas fragilidades articulares, né, por força dos processos de envelhecimento e que atrapalharam a prática de atividade física. E aí eu quero esclarecer que isso é muito comum. Muitas vezes a pessoa mais jovem pratica atividades variadas sem problemas. Mas na medida em que vai avançando nos anos, começa a ter dificuldade para praticar aquelas atividades que mais gosta, por força de dores, né? E nesses casos, a musculação surge como o recurso terapêutico, porque muitas vezes com o fortalecimento dos músculos e dos tendões, ocorre a proteção das articulações e mesmo com alguns desgastes, a pessoa consegue fazer aquilo que gosta. A musculação, por exemplo, ela sempre pode ser adaptada mesmo para pessoas que têm dores em outras atividades. Uhum. É uma qualidade importante da musculação você adaptar para a pessoa praticar sem dor e mesmo que não possa fazer outra coisa, está fazendo uma coisa muito boa. É tanto que, poxa, é um processo pós-cirúrgico, inclusive, de lesões. A musculação, ela faz parte, né? E faz parte para um alto rendimento de... chegar um halterofilista, por exemplo, né? Então, o caminho é bem longo aí dentro. Sem dúvida. A musculação é uma ferramenta clássica da fisioterapia também. Uhum. Justamente porque pode ser adaptada a todas as condições. E comentando algo que foi comentado também por vocês, com relação à diversidade de atividades físicas, não é? O conceito atual é que qualquer atividade física é saudável, não é? Você contrai os músculos, você está produzindo miocinas, você está promovendo saúde. Uhum. Agora, as atividades mais intensas, mais difíceis, são mais eficientes para promover saúde. E aptidão também. As atividades mais suaves, caminhar, por exemplo, é saudável, é melhor do que não fazer nada, mas é muito pouco eficiente perto de atividades mais intensas. Uhum. O detalhe é que muita gente não tem aptidão para fazer atividades mais intensas, então vai fazer coisas bem suaves como caminhar. A musculação é uma alternativa. Ela tem a segurança das atividades suaves com a eficiência das atividades intensas. Uhum. Então, uma pessoa fragilizada, mais idosa, que só consegue caminhar, certamente ela consegue fazer musculação. Uhum. E quem sabe um dia corra. Agora, doutor Santarém, as pessoas têm muita dúvida sobre quanto usar de peso, né? Então, são duas dúvidas muito frequentes aqui entre os nossos ouvintes. Quanto eu carrego de peso e se eu devo fazer a musculação na máquina ou se eu posso fazer com peso livre, peso do próprio corpo? Quais são as diferenças básicas? Bom, o peso do próprio corpo é eficiente até certo ponto, né? Mas ele não permite a evolução da resistência, da sobrecarga, né? O ideal é que a pessoa use aparelhos, seja peso livre ou sejam máquinas. Aí não há muita diferença, é questão de preferência individual. Peso livre e máquina têm a mesma eficiência. Com relação à quantidade de carga, de peso, o que deve ser usado é um peso. Em primeiro lugar, as primeiras séries são aquecimento sempre. Elas devem ser mais leves. A primeira, a segunda série de um exercício, pouco peso, um pouco mais de movimentos, 15 repetições, aquecimento. Aumenta o peso na segunda série um pouco, mas não muito. Terceira série já tem que ser um peso difícil. Difícil para quantas repetições? Olha, isso é variável, de 6 a 12 é a faixa mais utilizada na musculação. Então, o peso utilizado é aquele que exige dificuldade para completar as repetições. Estou falando das pesadas, né? De 6 a 12 repetições. Não precisa ser aquela dificuldade extrema de falência muscular, mas tem que chegar perto disso.
É, porque essa história, eu ia te perguntar, da falência muscular, né? Porque tem alguns treinamentos que preconizam a exaustão mesmo, né? Então, a pessoa, o que eles dizem é que não faria tanta diferença a pessoa aplicar um peso exaustivo, que vai dar condição a ele de fazer um, dois movimentos no máximo, e aí para ter o descanso e fazê-lo novamente. Isso não é recomendado, doutor? Olha, para treinamento de atletas existem muitas propostas, né? Mas existe também muita confusão, muita especulação. O que a gente pode falar em termos de musculação para a saúde, para a estética ou mesmo para a hipertrofia, né? Nós temos muita vivência na área do fisiculturismo, né? Trabalhamos muito com atletas. Então, é que a faixa de repetição útil é de 6 a 12 repetições. Cargas devem ser usadas para dificultar os movimentos, não para impedi-los. Mas essa questão de chegar na falência muscular é muita especulação. Tem trabalho científico sugerindo isso, mas não é a prática da musculação, não endossa essa postura. É, a gente costuma dizer aqui, né, que o que a gente vê nas redes sociais, as blogueiras, os blogueiros, enfim, existe um... as pessoas nem sempre são muito comprometidas, né? E aí o cidadão comum lá, ele vai lá, olha e fala, ah, vou fazer igual. E o que o senhor está falando sobre essa exaustão e tal, ou tipo de treinamento, é claro que tem a ver com a capacidade, a genética, a condição e a performance e as metas, enfim, a vida que do determinado sujeito leva, sim, né? Sim, então, sim. Quando as meninas veem aí, as meninas que acham que o bonito é ficar com aquela perna enorme e uma bunda gigantesca e tal, e vem essas moças fazendo treinamento de musculação e levantando aquele peso, chorando, né, tremendo e tal, as pessoas vão imitar, não é muito bem por aí, doutor Santarém? É, não é bem por aí, mas também é preciso esclarecer que um treinamento sem esforço não produz efeito, né? Uhum. Quer dizer, produz efeitos limitados, né? Apenas precisa se esclarecer que os melhores resultados não dependem de você levar o exercício à falência total dos músculos. Isso não quer dizer treinar leve. Então, vamos dizer, você está fazendo um agachamento com uma determinada carga. Se você chegar em 10 repetições, você vai estar no seu limite, quase falhando. Se você parar em 8, você fez 8 movimentos com aquele peso. Então, mesmo não chegando no seu limite, você já estimulou os seus músculos a reagir da melhor maneira possível. A reação não depende de você chegar no limite ou não, depende da sua genética. Campeão de musculação nasceu para isso, é um indivíduo raro. A gente não pode imaginar que ele é musculoso, grandão, porque fez isso ou aquilo. O que ele faz? Todo mundo faz. Ele reage diferente, essa é a diferença. Ele é um danadinho, né? É um sortudo. É um rabudo, né? Eu vou ser um pouco menos polida que o senhor. Doutor Santarém, foi muito bom te ouvir. A gente vai voltar aqui a falar sobre musculação. A gente insiste bastante para que os nossos ouvintes fiquem bem atentos e façam trabalhos de fortalecimento de força, que a gente sabe que são muito importantes. Agradeço a sua, enfim, o seu tempo aqui com a gente, doutor José Maria Santarém, médico fisiatra, nos ajudando, nos explicando os benefícios da musculação. Obrigada, doutor. Foi um prazer. Obrigado, Renato e Camila.